Fala, fala pessoal, Pastor Pipeiro mais uma vez na nossa brincadeira aqui. Se você não é inscrito, eu começo pedindo para você se inscrever. Se você puder, curte, comenta os nossos vídeos, que nós estamos aqui para brincar e mostrar nossa brincadeira. Uma brincadeira saudável, onde tira das coisas ruins e erradas do celular. Então, nós estamos aqui para mostrar isso, tá bom? Então, é mais um dia de muita pipa. Já cortei bastante, já brinquei bastante aqui já. E você vai ver tudo isso, né, no nosso vídeo, no nosso canal aí. Valeu? Por enquanto, eu vou te brincando aqui assim, ó. Né? Já tem bastante pipa, é cedo ainda, tá? Mas já tá lotado de pipa. O tempo tá bom, tá nublado, o vento tá bom. Olha a quantidade de pipa aí, ó. Ó, deixa pra vocês verem aí, ó. Já tem muita pipa no alto já. Bastante pipa mesmo. Valeu, galera? Então, continua nos vendo aí no vídeo aí. Continua. Olha o cabelo de Matheus. Olha o cabelo de Matheus. Olha o cabelo de Matheus. Olha lá. Ih, tá com tilt. Tá endemoniada. Valeu, galera. Fica com a gente aí. Vai sim. Valeu, galera. Continua assistindo aí. Aí, a minha do Vascão, que eu cortei o cara, o Cruza de Milhão do embolo. É. Peguei de volta ela, prendendo no mato ali, cara. Ficou presa ali no mato ali, botei e peguei de volta, ó. Hoje um dia maravilhoso, foi muito, tá muito bom aqui hoje. Caraca, me cortaram sem ver, ela estourou! Caraca, aí! Aí, foi junto, viu? Na maldade! Jesus, aí! Pegou sem ver, mas foi junto, galera. Vou botar aí agora. Peixinho do Vasco, fechando o Vasco. Fechando o Vasco. Vamos botar aqui. Agora, ó. Flechinha do Vasco. A outra flechinha eu cortei e não tentei, ó. Isso aí, vamos lá. Aí, esse cara pra fazer mesmo deu fora. Só pra fazer o mesmo que virar a prova. Aí, ó. Essa daí não sobe não, pai. Do Vascão, rapaz. Ah, você vai ter que tirar mais forte ainda. É nada, essa aqui é o bicho, ó. Força, ô. Bora, Vascão, o dia não acabou ainda não, Vascão. Eu sei que não, mas mesmo que eu falo na noite. Virando, ó, amanhã tem mais, domingo, segunda tem mais. Segunda, pastor. Olha lá, cruzou. Aí, cruza de milhão, ó. Cruza de milhão aqui, ó. Cruza de milhão, ó. Cortei, só que perdi minha pipa lá, arrebentou. Puxa vida. Já arrebentou, cara. Aí, galera, cortei mais outra com ela, com a peixinha agora. Vamos ver se eu pego essa ré aqui, ó. Me cortou, ó. Cara, cortou as duas do cara, ó. Aí, galera, recuperei minha raia, ó. Minha flechinha. Sardinha aqui vai subir tudo amanhã. Hã? Sardinha aqui de cheiro. Que isso, Diego? Tem teia de peixinho! Mortadela de peixinho! Aí, galera, agora vou de flechinha, ó. Agora vou de flechinha, ó. De flechinha agora. Pastor, tive lá nessa raia aqui, não demora aqui, amarelo. Amarela? Olha aí, ó. Tá com chicote ali na raia. Pode pegar, já vai se afastar aí, Matheus.
essa porra aí, Matheus? Vou botar ela agora. Ah, tava botando charuto, João. Rala, rala. Rala, bastou, sai, bastou, vai te pegar. Vai, olha ali, aqui, sai. Levou, levou. Me cortou. Qual é a tua? Isso é o que, macete? Foi o que ele fez. Aí galera, já que eu ganhei raio, bate, mano. Pô, mas eu tô de novo. Ah, vem não, maluco. Raia do Batman. Ah, de novo não, de novo não. De novo não. Pô, a linha tá enroscando. Vira, Pipa, vira, vira pro alto. Isso, isso, isso. Pô, assim que eu gosto. Ah, meu Deus! Caraca! Caraca! Valeu! Cortei azul, ó. Cortei azul, ó. Ai, Marco, corta a primeira, Marco. Caraca, você não abre, não? Caraca, isso é até de nylon, mano. Hã? Mostra a bunda! Olha aqui. Minha mãe! Que isso, mané? Olha a granada! Ai, oh, neguinho, neguinho! Ai, que horrível! Quase! Esse mesmo. Tô cortando pra caramba, galera. É caldo de bolsa! É linha caldo de bolsa, pô! Tamo pegando geral ali, galera. E o cara aí? Corta, para, não derrubou. Pastor, corta, para, não derrubou, pastor. Eu também estou maluco, eu pensei que ia pegar. Eu? Não, já. Eu já vi que ele não tem pressão. Se pega, machuca, tá correndo. Ah, é. Ele puxou. Se puxar, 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 se puxar. Vou pegar essa... Pô, que isso, cara? Ah, não, sai fora! Ah, desce por tudo logo! Deixa eu só cruzar aqui, vou voar aqui rapidinho, só pra poder pegar. Quanto é? Pega, pega, é maracujá da fruta? Vamos ver, vamos ver. Quanto é só o copo? Me vende um copinho aí. Estanquei lá! Estanquei, pô. Nem encostou, nem encostou, cara. Encostou, tô falando. Hã? Também. Depois tu vê no vídeo. Caraca, nem senti. Bora, já tá vivo, hein, mano. Ué, então bora então, mano. Ah, Marlon. Ih, caralho, vai falar. Tá tomando cu, já tá. Mas é que começou tudo isso. Cansa, acho que não pode ir, mano. Eu que nem olho, mano. Porra, tá fechando a porra lá. Já foi. Já foi. Já foi. Ai, pastor, sai. Ai, Marlon, vai lá, hein. Bota de molho no balde. É o caso de bolso aquático, pô. Olha lá, dona. Estamos amassando a esquina, galera. Claro, pô, o meu tá saindo ralo. Eu não gosto mais não, pai. O meu tá saindo ralo, cara.
Não tá saindo ralo, pô. Pastor, olha aí. Olha aqui, pastor. Olha, vai. Tá caldo bolsa, pô. Caldo bolsa, nem sempre. É. Não tá saindo ralo, pô. Ah, pastor, mostra dela. Só pode ficar mais um no alto, pastor. Não tá saindo ralo, pô. Aí ele tem, cara. Porra. Aí ele tem, cara. Podia botar assim, cara. Tipo assim, bota uma. Tá bom, cara. Que pega? Que tem? Você tá manjando minha vida. Tá falando que eu fico o dia todo assim, toda semana? Tá manjando minha vida. Tá como investigador aqui na esquina agora. Tá como investigador na esquina agora. Tem investigador aí. Avaliando o foco. Fica de um filho, caralho. Parto. Vem, saco de bufa. Que isso, varão? Não pode, bem, rolou ali de novo. Porra, não vai parar na frente nem vir. Foda-se. Vai, fala na assistência. Já cortei, olha lá, caiu lá, olha lá, caiu lá. Cortei. Vai com Jesus. Mais uma, Deus abençoe. Mais uma. Morão, seu viado. Comeu, tô parado, pô. Que isso, varão? Ó, discute com o varão mal da tiro, pô. Que isso, varão puro? Puxa, morão. Que isso, varão? Tamo arrebentando, galera. Ah, morão, vai pra cá, morão. Esse aí varia um espetinho de churrasco, valeu não? Os caras não estão nem mais quem vai com a gente. Pode dar uma olhada aqui. E aí, galera, deixa eu só. Aqui que eu tô nem. O cara tá pegando minha pipa aqui, ó. Ah, pô, que é rabiola, pô. Pô. Qual é, mano? Virou Naldo, mano? Que isso, varão? Ui, mais uma! Oi, foi, mané? Aí, Dona Fê! Ih, rapá, essa raia... Estanquei! Estanquei. Ai, tô cortando a opção de pipa hoje, galera. Já cortei lá. Ai, vai com Jesus, mané, o pastor, rapá. Tomou-lhe um tentei mortadela. Ah, vai tomar no cu, cortou agora, hein? Pra não passar a cama? Passa não, mano. Tem que passar no sapatinho, senão tu pega essa. Eu quero ver, eu quero uma coisa aqui em cima, ó. Ó, não pegou. Abre, puxa o pininho. Se puxar, ela cai tudo. Tem pé aberto aí, tem um assim. É cachorro. Quase. Ah, tem aqui uma charutinha que você comprou aqui, olha lá. Tem aquela vandinha também, Vascão. Aí, sabe quanto... Aí, pastor, vai, tenta aí. Eita! O nome disso é pé de pano, né? Sabe quanto... Valeu, valeu, galera. Tá vendendo 3 pipas por 2... Vamos ver, galera, vamos ver aqui, ó. Tá aqui, minha aqui, ó. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Quem? Hã? É, ele tá no nosso lado aqui, pô. Não tá cruzando com a gente, não, cara. Hã? Pedrozão ele, cara. Ele tá cruzando com você aí do lado? Eu já mudei uns 3 pipas, ele tá aqui mesmo. Ah, não consigo ficar com uma hora pra dar um soda. Isso aí, eu tô fico boladão, uma hora pra dar um soda. Cara,
Estancou. Aí, André, cortou, hein, André? Esse vento agora vai ficar melhor, já. Chegou a ventania, hein? Não, essa é boazinha, que é pesadinha. Nem viu o cara se pegando. Ó a ventania! Caramba! Vamos mostrar lá, vamos ver pra caralho. Agora vem tu bater aqui embaixo, cortou ele. Vem, mané, pode vir! Bora, filho! O da minha mãe! O baixinho tu queria, né, maluco? O baixinho tu queria! O da minha mãe! Não pega não, não pega ele! Caraca, ele mira o cabelo! Eu vou pegar ele! Tem mais, eu vou pegar. Aí, João! No cu da minha olha mãe! Olha lá! Ele mira o cabelo, isso é ele, cara! Também, quando às vezes já voa pra gente. Ah, pô, só quer saber de virar a cabeça e pegar a rabiola, pô? Pô, vamos parar aqui, galera. Cortei lá. Cortei ela, bebê, levanta, cortei. Cortei, vou cortar o teu bebê. Bota aqui, eu deixo. Olhando, deixa eu pegar ele. Mas tá boa mesmo. Cortei, hã? Pode tá boa. Não, pastor, não mexe. Ah! Cortei, ó. Que isso? Cortei, galera. Ó. Isso, vento. Vira pra frente, pô. Aí, galera, a gente começa o dia assim. A gente tá com uma pipa aqui, ó. Cruzando com o cara, ó. Mas eu vou meter. Eu não quero nem saber como meter mesmo. Já cortei. Aí, já veio lá. Eu cortei, já tá pegou lá. Olha lá, eu tô indo para as duas, ó. Eu cortei vermelho, já foi a primeira. Vamos lá tudo, cara. Já foi a primeira. Aí, JP, JP para as duas, ó. JP hoje tá de... Tá de... Xepa. Aí, segura aqui pra mim aqui, ó. Tu viu? Lógico. É linha do bolsa, caldo de bolsa agora, irmão. Caraca, nem senti, tu viu? Muito serão. Passou direto, é. É caldo de bolsa. Primeira do dia, com um novo patrocínio. Caldo de bolsa. É muito poder, galera. Passou que passou danado. Daqui a pega pouco tem outro, mais. Outro. Hã? Pega, ó, o Matheus, tu, o Matheus pegando outro. Cadê o Matheus? Aí, aí embaixo, grandão. Ih, Matheus, vai dar um bicadão pra dar. Ih, Matheus cortou. Matheus cortou. Muito cerol, pastor. Até te cortou. É caldo de bolsa. É caldo de bolsa. Eu vou lá. Matheus, de quininha, Matheus. Matheus, ele não tá lá. Ah, abriu a pipa. É, cortou. Cortou, mas é pra rasgou. É pra rasgou. Cortou também. Cortou a outra. Ah, tá no meio do mato. Será que dá pra ver? Tá subindo até aqui atrás, galera. É, menor, fica pra tu. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês.